Contudo, não a minha vontade seja feita, mas a vossa. Adormecerdes outra vez? Simão Pedro, estás dormindo outra vez? Não pudestes velar comigo nenhuma hora? Ai, meus amigos, estou oprimido de tristeza mortal e vós ficais dormindo. Velai e rezai para não cairdes quando vier a provação. O espírito está bem disposto, sim, mas a carne é fraca. Thank you.
Meu Pai, tudo te é possível. Afasta de mim este cálice. Este cálice, meu Pai, em que me deste para beber as amarguras da humanidade, o mortal veneno da serpente, que vão fazer de mim o ódio e a crueldade. Serei esmagado, torturado em todo o meu corpo, e o pecado zombará de mim. Por que nasci? Onde me esconder? Meu Pai, não será tudo em vão. Vê-me aqui perdido na escuridão. Afasta este cálice, mas não faça o que eu quero, e sim o que queres, meu Pai. Está perto
o Filho de Deus. Está preso, soldados, prendei-no. Caminho entre o povo em direção à casa da notícia.